Animal que você gosta. Leão. Animal que você gosta. Tigre. Animal que você gosta. Você. Animal que você gosta. Cão. Ô, Wanda, por que W se escreve com D? Me responde essa aí. Animal que você gosta. Lacoste. Vou comer você! Meu Deus do céu, Berg. Animal que você gosta. Águia. Anime FF.